O computador da Ellie. Olá, Ellie. O que é isso? Um computador? Mostre pra gente. A tela. Muito bem. E o teclado? Certo. E o mouse? A Ellie está ocupada, Pocoyo. Ela está jogando um videogame. E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo. Uma mesa? Mesa! Uma cadeira? Um abajur. Ora, Pocoyo. Abajur. Tchau. Abajur! Bem, boa noite. Pocoyo. A Ellie está brincando com o computador dela. Computador! Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? Tela! Tela! Certo, a tela. E o que é isso? O teclado! Teclado! E isso? O mouse! Mouse! Essa não... Eu acho que a Ellie quer brincar com o videogame dela agora, Pocoyo. Brincar? Acho que você vai ter que esperar um pouco, Pocoyo. Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 7 cogumelos. Muito bem. 7 cogumelos. Puxa vida. Bem, que tal 7 morangos? 7 morangos. 7 morangos. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações existem? 7 corações. Isso mesmo, 7. Você venceu! Nossa! Isso é fantástico! Sim, Ellie. O Pocoyo quer brincar com você. Pocoyo, a Ellie está pronta para brincar. Brincar!
Brincar sozinho é divertido, mas brincar com os amigos também é muito divertido. Viva! Vamos cantar! Você senta na sua mesa. Quando você quer jogar um jogo no computador. Computador! Isso é um computador. Computador. Isso é um computador. Computador. Isso é um computador. Isso é um computador. Computador. Isso é um computador. Você vê coisas na tela. Você escreve com o teclado e controla com o mouse. Isso é um computador. O alien raivoso ataca novamente. Nossa, é o alien raivoso. Olá. Deve estar indo visitar seus amigos. Ah, entendi. Então você quer dominar o mundo novamente? E como pretende fazer isso? Desculpe, mas eu não entendi. Ah... Então quer dizer que quando você apertar este botão, vai trocar de mente. Assim poderá arruinar a diversão deles e acabar dominando o mundo? Bem, isso não parece muito legal. Minha nossa! Funcionou! Você é mesmo o alien raivoso? Poxa vida! Nossa, mas que quadro bonito, Pato! Poxa, obrigado! Você fez o quadro do Pato ficar 10 vezes melhor! Pocoyo, a Valentina acha que você é o alien. E parece que ela gosta de você. Sinto muito, senhorita Valentina, mas este não é quem você pensa que é. Não, não é brincadeira. Este não é o alien, é o Pocoyo. Parece que a Ellie está lendo um ótimo livro. Ha ha ha!
muito bem. A Ellie nunca subiu tão alto. Mais uma gentileza que você fez hoje. Ah, eu entendi. Você quer voltar para o seu corpo? Quer consertar essa confusão? Nossa, ainda bem. Então, pensando bem, acho que você realmente conquistou o mundo. Fez tudo ficar melhor. Bem, que maravilha! Isso pede uma comemoração. Um conto de Natal alienígena. Há muito, muito tempo, em uma galáxia muito, muito distante, já era a hora da manhã de Natal do pequeno alien raivoso. Feliz Natal, bebê alien! E como em todas as manhãs de Natal, o papai e o bebê alien abriram seus presentes juntos. Mas logo em seguida, o papai alien desapareceu, porque precisou sair em uma missão secreta. Após ano, o pequeno alien raivoso brincou com seus presentes sozinho. Até que, numa certa noite de Natal, enquanto observava um outro planeta através de seu telescópio, ele viu uma árvore de Natal cheia de presentes. Espere um pouco, alien raivoso. Você não vai fazer nada de errado, não é? Não no Natal.
Ah, não! Você não... Você não pretende explodir todos os presentes, não é mesmo? O Pato está dizendo que esta é a gravata que ele queria ganhar no Natal. Talvez os nomes escritos nos presentes estavam trocados. Assim, o alien raivoso ficou feliz pela primeira vez durante o Natal. Afinal, a melhor parte não são os presentes, mas sim ter alguém com quem compartilhá-los. Feliz Natal, pessoal! Alien raivoso. Olá! Que barulho é esse? Olá! Desculpe, eu não queria te assustar. Não, é claro, eu entendo. Você não ficou com medo, nem um pouco. Então, para onde você está indo? Você está procurando o mundo do Pocoyo? É mesmo? Bom, nós sabemos como você pode chegar ao mundo do Pocoyo. Com certeza. Nós ficaríamos felizes em te mostrar o caminho. O que há de tão engraçado? Nada? Muito bem, então. Vocês podem contar para o Alien o caminho para o mundo do Pocoyo? Por ali! Siga a seta! Sim, é por ali. Siga a seta! Tenha uma boa viagem! Aqui estamos nós! A propósito, você vem em paz, não é mesmo? Não? Minha nossa! Essa não! Parece que o Alien tem um plano maligno para tomar o mundo do Pocoyo! Ah, mas veja só! Ele é tão pequeno! Que bonitinho! A lagarta está agradecendo pelo chapéu, senhor Alien. O Alien disse que está aqui para ser o rei lagarta, não para fazer chapéus. Pocoyo, eu quero te apresentar esse pequeno alien que veio até aqui para... não exatamente. Parece que ele veio para se tornar o rei do seu planeta. Ellie! Olá, Ellie. Mas...
Será que vocês podem contar para a Ellie e o Pocoyo de onde está vindo esse barulho? É o Alien! Você pisou nele! Sim, é isso mesmo! Minha nossa! Aí está você! Caramba! Todo esmagado! Ah! Novinho em folha! Ah! Talvez você queira brincar um pouco antes de conquistar o planeta, senhor Alien. Minha nossa. Pato, o Alien disse que está ordenando que você ponha essas flores na esquerda. Ah, o Pato concorda, Alienzinho. As flores realmente ficam mais bonitas ali. E ele está feliz por você ter dito a ele o que fazer. Você disse que este é o seu lado da cerca? E ninguém mais pode ir aí? Olha só, todos vocês podem se divertir pulando. Cuidado, Ellie! O Alien está tentando te dar um susto, Ellie. Essa não. O canhão de brinquedo quebrou. Ah, não, Alienzinho. Não chore. Não é tão ruim assim. Talvez você devesse parar de conquistar um pouco e tentar ser amigo. Nós vamos ser seus amigos. Contanto que você seja amigo também, certo? Vocês vão ser amigos do Alien se ele for amigo? Vamos ser amigos! Nós gostamos de você, Alienzinho. Tudo o que você precisa fazer é ser amigo. Ah, sim. Agora está bem melhor. Você pode não ter conseguido conquistar o mundo, Alienzinho. Mas, sem dúvidas, conquistou nossos corações. Conviva por brincar com amigos. Conviva para os novos amigos. Tchau, tchau. Até breve. Mistério do Monstro. Olá, Pocoyo. O que você está fazendo, Pocoyo? O que é isso? Monstro! Minha nossa! É um desenho muito assustador, Pocoyo! Eu levei o maior susto! O que você vai fazer com esse monstro? Você vai assustar as pessoas? Quem? Amigos! Oh, veja! Ali está a Ellie. Olá, Ellie. Ellie, veja! Um monstro! Ah, claro! De pernas azuis. Você reconheceu as pernas, não é? Algum de vocês acha que a Ellie está realmente com medo do monstro? Não! É verdade. Ela está só fingindo. Não fique chateado, Pocoyo. O seu monstro é muito assustador. Oh, aterrorizante. Socorro, socorro! Monstro, monstro, monstro! Ah!
Talvez você devesse ir ver o que é, Pato. Quem sabe tem mesmo um monstro. Socorro! Socorro! Fuja, Pato! Corra! Parece que também é difícil assustar o Pato. Caixa boba! Não, Pocoyo! Caramba! Ah, isso não parece nada bom. A caixa do Pocoyo foi parar com a Sonequita. Ellie, Pato, esse não é o Pocoyo. Acreditem em mim. Será que vocês podem me ajudar? Por acaso é o Pocoyo que está dentro da caixa? Não! O Pocoyo não está na caixa. Coitada da Sonequita. Aposto que você está querendo sair de dentro dessa caixa. Tenho certeza que os seus amigos gostariam de te ajudar, mas eles acham que você é um monstro. Como é, Sonequita? Já que todo mundo acha que você é um monstro, você vai ser um monstro? Minha nossa! Que barulho é esse? É o telefone. Alô? Pato? Monstro! O que será? Acho que o Soninho está aprontando alguma coisa. Sim, Soninho, é a Sonequita que está dentro da caixa. Ainda bem que você descobriu. Pocoyo, Ellie, Pato, não fiquem com medo. Não é um monstro de verdade. Algum de vocês pode contar a eles quem está dentro da caixa? A Sonequita! A Sonequita está dentro da caixa! Então, como podem ver, o monstro, na verdade, não era um monstro. Era a Sonequita o tempo todo. Ah, meu Deus. Ah, entendi. Que divertido. Todo mundo agora tem sua própria caixa de monstro. Um viva para caixas de monstro. Um viva para os amigos. Tchau, tchau. Até breve. Pocoyo, Pocoyo. Ah, aí está o nosso amigo Pocoyo. Olá, Pocoyo. Oiê. O que você vai fazer hoje? Pocoyo brincar. Perfeito. Sim, é claro. Nada é mais agradável do que brincar. Bem, com quem você vai brincar, Pocoyo? Amigos. Parece que nenhum deles está por aqui agora. Amigos? Amigos! Amigos! Caramba! Você sabe o que é isso, Pocoyo?
Parece que você encontrou um amigo para brincar. Mas quem você acha que é, Pocoyo? Pato! O pato? Mas... Pocoyo! Pato! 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 O que vocês aí acham? Vocês podem ajudar o Pocoyo? É o pato quem está repetindo o que o Pocoyo diz? Não! Não é o pato! Bem, com certeza não é o pato, Pocoyo! Quem será, então, que está repetindo o que você fala? Ellie! Desculpe o incômodo, pato. Veja só como a Ellie anda bem de patinete. Ellie! Ellie! Também não é a Ellie, não é, Pocoyo? Quem será que é esse amigo? Amigos! Amigos! Ellie, é só que... Amigos. Bem, o Pocoyo quer descobrir quem é que está imitando ele. Você sabe? Pocoyo. Quem é você? Quem é você? Pocoyo! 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 Sim! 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 Quem é você? Quem é você? Quem é você? Quem é você? Então, Pocoyo, você quer ajuda para tentar descobrir de quem é essa voz? Muito bem. Você pode chamar mais uma vez? Olá! Olá! Pocoyo! Pocoyo! Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo de quem é essa voz? É a voz do Pocoyo! Pocoyo? É verdade! É a voz do Pocoyo! Algumas vezes, em alguns lugares, a sua voz bate e volta para onde você está. Então você pode escutá-la de novo. Isso se chama eco. Eco? Sim, isso mesmo. Tente mais uma vez. Sim, o eco é uma coisa fantástica e é muito divertido brincar com ele. Pocoyo! Pocoyo! Ui! Ui! Bem, parece que o Pocoyo acabou encontrando um amigo para brincar hoje. Um viva para o Pocoyo e também para o Pocoyo. Até breve! Até breve! Até breve! Até breve!
Pokzilla. Olá, Pocoyo e Pato. O que vocês têm aí? Ah, uma revista em quadrinhos. Estes monstros são grandes e assustadores. Monstros! Aposto que o barulho que eles fazem também é assustador. Você sabe fazer um som assustador igual de monstro? Vamos lá, pessoal. Vamos fazer o barulho dos monstros. Que medo que dá! Opa, o que foi isso? Um carrinho de brinquedo. Acho melhor você sair do caminho, Pocoyo. Onde será que ele está indo? Acho que o pato está mais interessado nos monstros do que no carrinho. Rápido! Corra, Pocoyo! Minha nossa! Uma cidade de brinquedo? Incrível! Parece que foi feita com blocos. Pato, você precisa ver isso! Você vai amar! Vocês dois parecem gigantes. No que vocês estão pensando? Entendi. O Pocoyo vai ser o monstro macaco. E o pato, o incrível monstro dragão. Espere um instante, Pocoyo. O pato tem razão, Pocoyo. Ele é o monstro dragão e você o monstro macaco. Tá bom. Isso sim! Muito bom, Pocoyo. O que é isso? São criaturas pequeninas. Ele não viu as criaturas. O Pocoyo está se divertindo tanto sendo assustador que não consegue ver as pobres criaturas. Minha nossa. Eu acho que o Pocoyo e o Pato estão assustando elas. Não. Chega, Pato. Chega, espere. Não. Caramba, Pato! Pato, chega, Pato! Já é o suficiente! Pato! Pocoyo! Parem o jogo! Isso já foi longe demais! Pato! Pocoyo! Ai, minha nossa! Eles estão fazendo tanto barulho que não conseguem me escutar! Vocês podem gritar! Parem! Junto comigo? É o único jeito! Prontos? Parem de brigar! Pocoyo, existem criaturas morando dentro desses prédios que você está destruindo. Você não consegue vê-las porque elas estão se escondendo com medo. Olha ali dentro do prédio. Viu só? Eu acho que vocês assustaram muito eles. Amigos! Eles ainda estão com medo de vocês, Pocoyo.
Vocês destruíram a cidade deles com essa brincadeira de monstro. Vocês precisam consertar as coisas. O que vocês acham? Será que o Pocoyo e o Pato deveriam reconstruir a cidade? Ótima ideia! Eles devem fazer isso mesmo! Ah, sim! Agora está bem melhor! Podem voltar, criaturinhas! Não precisam ficar com medo! Novinha em folha! Só que... onde está o pato? Ah, você construiu um parque de diversões também. Que legal. Pato, você é o parque de brinquedos? Bom, isso é bem original. Um viva para o Pocoyo e para o Pato. Um viva por considerar os outros. Tchau, tchau. Até breve. Missão espacial. Olá, pessoal. Aí. O que está havendo aqui? Foguete! Ah! Vocês estão fazendo um foguete! Por quê? O que foi, alienzinho? Ah! Você vai voltar para o seu planeta! Que maravilha! Parece que eles estão prontos para o lançamento! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... 3, 2, 1, 0. Ignição. Uau! Isso é emocionante! Professor Pato. Bem-vindos a mais uma lição com o Professor Pato. Preste atenção, classe. Hoje vamos falar sobre o espaço. Este é o Sol. O Sol. E esta é a Lua. A Lua. Planetas. Estes são planetas. E estrelas. Soninho, você sabe como isso se chama? Vocês podem dizer ao Soninho o que são? Estrelas! São estrelas! Parece que o alien raivoso tem algo a dizer. Maravilha! Agora todos aprendemos sobre o espaço. Lição aprovada pelo Professor Pato. Você conseguiu, Pocoyo! Você voou pelo espaço! Pare! Planeta! O que vocês acham? Isso é um planeta? Não! É o Sol! Isso mesmo! É o Sol. Você vai pilotar, Pato? Mas... Oh, não! Isso não é um planeta, Pato. Vocês podem dizer ao Pato que é isso? É a Lua! É a Lua! Isso mesmo. É a Lua. Veja, alienzinho. Esse é o seu planeta? Sim, você o encontrou. Houston, temos um problema. Agora é hora do Fred Mandou, aquele jogo maravilhoso onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred Mandou, correr!
É isso! Corram! Fred mandou rir! Vamos! Vamos rir! Fred mandou dançar! Vamos dançar! Fred mandou... Acabou! Alguém está batendo a porta! Oh! São os pais do alienzinho! Ah, eu entendi! Era só uma brincadeira! Mas está na hora do alienzinho ir para casa! Vamos nos despedir! Adeus! Tchau! Parece que eles partiram em outra missão. Tchau, tchau! Tchau! Vamos cantar! Pato? Ah, me desculpe. Você quer um pouco de silêncio, não é? Bem, então pode deixar que eu... Ah, é mesmo. Silêncio, claro. Celular novo. Parece sofisticado. O que pretende fazer com ele? A primeira coisa a fazer é escolher o toque do celular. Que música divertida! Parece que não é só você que gosta do toque do seu celular, Pato. Isso virou uma verdadeira festa. Pronto, agora sim, sozinho novamente. Ah, um passeio tranquilo e sozinho. A Ellie está te ligando. Ah, entendi. A Ellie ligou porque queria ouvir o toque do seu celular de novo. Bem, dá para entender por quê. É o Pocoyo. Ele deve querer ouvir o... Ah, Pato, volte. Essa música é tão divertida. Colocou o telefone no modo silencioso. Isso significa que ninguém mais vai incomodá-lo. Bem, acho que faz sentido.
Molly, todos os seus amigos estão aqui. Por que não deixa seu telefone aí e se junta a eles? Pato! Seu telefone! Ninguém ligou? Que estranho! Ninguém de novo? Então, de onde está vindo esse zumbido? É só a Sonequita roncando. Parece que foi alarme falso. Ah, eu sinto muito, Pato. O bolo acabou. Mas ainda há muitas cenouras. Pato, o que está jogando no celular? Bem, parece divertido. Mas não seria mais divertido brincar com seus amigos? Não! Não jogue! Pato, parece que o Octopus precisa do seu telefone. Não tem problema, não é? Poxa, parece que o Octopus pediu uma pizza. E a Ellie mandou mensagem para todos os seus amigos. E aí está aquela música divertida. Não é legal, Pato? Uma festa com pizza. Ah, agora sim. Tchau, tchau. Até breve. Transbordando de sujeira. Olá, Ellie. Vai preparar um chá delicioso? Minha nossa, que horror! Bom dia, Pocoyo. Ah, é a hora do banho. Não se esqueceu de nada? Minha nossa, sua água também está suja. Olá, Pato. Cuidado, a sua água também está com uma cor esquisita, não é? Pato.
Alguma coisa tem que ser feita com relação a essa água nojenta, o quanto antes. Muito bem! Sigam o encanamento até a fonte. A água do reservatório precisa ser purificada. Pobre peixinho. É melhor o ajudarmos. Muito bem, Ellie. Ah, muito bem, Pocoyo. Você está recolhendo bastante lixo. Maravilha, Pato. O reservatório vai ficar limpo rapidinho. Pessoal. Mas infelizmente a água ainda está escura. Parabéns para cada um de vocês. Muito bem mesmo. Ah, que manhã agradável no reservatório limpo. E tudo isso graças ao trabalho duro de vocês, pessoal. Curto-circuito. Olá, pessoal. Oi. Parece que estão se divertindo jogando futebol. Mas que golaço! Olá, Nina. Eita!
Olá, Roberto. Vocês também querem jogar futebol? O quê? Você tem um jogo muito mais divertido em casa? Mais divertido que futebol? A Nina quer saber se vocês querem conhecer o jogo dela. Por que não pega seu jogo rapidinho, Nina? A Nina quer saber se vocês podem cuidar do robô de estimação dela até que ela volte. Ótima ideia, Pato. O robô pode ficar no gol até que a Nina volte. Roberto, sua missão é segurar a bola. Minha nossa. Roberto, você está bem? Nossa! O Roberto parece uma torradeira. Ele é uma torradeira. Puxa vida! Você está bem? Agora você é um robô aspirador! Ah, muito conveniente com tanta torrada espalhada por aí! Lagarta, Sonequita, cuidado! Pocoyo! Você salvou a lagarta e a Sonequita. Muito bem. Cuidado! Robô, você é um excelente dançarino. Ah, não! Ele está descontrolado! Vocês precisam pará-lo! Nina! Rápido! Ninguém consegue desligar o robô! Você também não sabe como?
Parece que a Nina trouxe uma coisa para todo mundo brincar. Que divertido! Arte. Olá, Pocoyo! Oi! O que são essas coisas? Pincel! Paleta! Ah, entendi! Você está pintando? Que belo quadro! Olá, Ellie! O que você está fazendo? Ah, você está tirando fotos? Que legal! Olá, Soninho e Lagarta! O que vocês estão fazendo? Ah, estão fazendo uma escultura! Que maravilha! E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo! Uma câmera? Câmera! Um pincel? Uma paleta. Ora, Pocoyo. Paleta. Tchau. Paleta! Bem, boa noite. Olá, Pato. Veja, é um museu. Vocês podem dizer ao pato o que é isso? Uma escultura! Certo, uma escultura. Você não gostou? Puxa vida. Vocês podem dizer ao pato o que é isso? Você não gostou do quadro? Vocês podem dizer ao pato o que é isso? Fotos! Fotos. Você não gostou da escultura, do quadro e nem das fotos? Puxa vida! Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo! Ah, entendi! Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminarmos o desenho? E agora, Pocoyo? Você sabe que animal é este? Não? Vamos ligar mais pontos. Agora você já sabe que animal é esse, Pocoyo? Será que vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? É um canguru! Um canguru! Canguru! Boing, boing! Pato, eu acho que você magoou seus amigos. Bem, talvez você possa mostrar a eles como se faz.
O que você disse, Pato? Que é muito difícil? Ellie disse que seu quadro é lindo, Pato. Vocês são todos muito talentosos. Um viva! Vamos cantar. Pocoyo reciclando. Oi, Pocoyo. Olá, Pato. Oi. Vocês sabem o que é isso? Olá, Ellie. Ellie! O que você tem aí? Ah, você tem algumas coisas para reciclar. Garrafas. As garrafas vão na cesta para garrafas. Latas. As latas vão na cesta para latas. Latas! Jornais. Os jornais vão na cesta para jornais. Eu, minha vez. Pocoyo vai reciclar agora. Contos de fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo. O que é isso? História! Ah, parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez, na casa da formiga. A formiga e o dinossauro deram uma festa. Fim! Opa! Depois da festa, a casa da formiga estava muito suja. Então, a formiga e o dinossauro tiveram de varrer e lavar as louças e passar o aspirador de pó. A casa ficou tão limpa, mas tão limpa, que eles deram outra festa. Mas a casa ficou suja de novo. Então, eles tiveram de varrer e lavar as louças e passar o aspirador de pó. Então a casa ficou limpa novamente. Fim. Reciclar. Fred, o Pocoyo quer reciclar suas coisas. Fred disse que ele quer essas coisas. Reciclar. Reciclar é bom, Fred. Garrafa. Lata. Reciclar. Fred mandou!
E agora é hora de Fred Mandou, aquela brincadeira maravilhosa onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred mandou brincar com a bola. É isso, brincando com a bola. Brincar com a bola é divertido. Fred mandou desenhar. É isso aí, desenhando. Fred mandou tirar fotografias. Vamos tirar fotografias. Muito bem. Fred mandou. Acabou. Hora de reciclar. Vocês podem dizer ao Fred o que vai nesta cesta? Garrafas! Garrafas! Isso mesmo! E vocês podem dizer ao Fred o que vai nesta cesta? Latas! Latas! Ótimo! Vocês podem dizer ao Fred o que vai nesta cesta? Jornais! Jornais! Isso! Reciclar é muito divertido! Vamos cantar! Reciclar! Ai, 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 por tudo dentro da cesta de reciclar. Jornais, garrafas e latas. Cesta de reciclar, jornais, garrafas e latas. Cinema. Olá, Pato. O que você tem aí? Assentos. Uma tela. E um projetor? Ah, entendi! É um cinema! Você vai passar um filme? Que maravilha! Onde está o público? Ah! Essa não! Surfando na internet com L. Olá, L. L, L, L. Procure, procure, L. O Pocoyo quer que você procure uma palavra em seu computador. TV. TV. L está procurando por TV. Ah, veja! O Pato está assistindo TV! TV! Isso mesmo, Pocoyo! TV! Muito bem! Mais, mais, mais! Rádio! Certo, Ellie! Vamos procurar por rádio! Rádio! Sim, Pocoyo! O Pato está ouvindo o rádio! Que maravilha! Obrigado, Ellie! Sim, obrigado, Ellie! Bom trabalho!
Vocês podem dizer a Ellie o que é aquilo? Isso mesmo, são assentos. Vocês podem dizer ao Soninho o que é isso? Tela! É uma tela! Isso mesmo, uma tela. E o que é aquilo? Projetor! É um projetor! Muito bem, é um projetor. Certo? É hora do show! Vejam só o pato! Minha nossa! Isso foi engraçado! Ora, pato, não fique nervoso. Misturando figuras. Um triângulo. Triângulo. Um retângulo. Retângulo. Um quadrado. Quadrado. Triângulo, retângulo, quadrado. Ah, o que é isso, Pocoyo? Casa. Ah, entendi. Você fez uma casa com triângulos, retângulos e quadrados. Castelo. Um castelo. Vocês podem me dizer os nomes dessas figuras? O que é isso? Triângulo! Isso! Retângulo! Isso! Quadrado! Triângulo, retângulo, quadrado. O Pocoyo quer que você se sente. Tela! E aqui está a tela, a pipoca e o projetor. Aproveitem o filme. Que maravilha! Que belo filme! Bom trabalho, Pato! Vamos cantar! Hoje nós vamos ao cinema. Temos um ingresso para entrar. Nós nos sentamos e esperamos o projetor começar. E vemos o filme na tela. E vemos o filme na tela.